Estamos aqui na Praça Nereu Ramos, em Criciúma, com esse coral, com o pessoal do violino, o pessoal da oficina de metais, né, da orquestra de metais, do bairro da Juventude. Realmente é algo para a gente ficar arrepiado, né? O pessoal com certeza aqui emocionado na praça, né? Eu tô com os olhos cheios de lágrimas, porque não tem como a gente não ficar, né? Parabéns, viu, gente? Aqui para vocês, ó, demais! E eu estou aqui ao lado da auxiliar administrativa do bairro da Juventude. Eu fiquei sem voz também. Alê Zizili. Não tem como a gente não ficar sem voz, não, emocionada, é verdade. Leslie. Muito obrigada, boa tarde. Boa tarde, é um prazer estar aqui, né, com as crianças do Coral do Bairro da Juventude. A gente tem um mix, como a Gi falou, orquestra de metais, cordas, percussão, violão e coral. O bairro, né, eu falei, né, agora há pouco no Balanço Geral, eu falei com o João Paulo Messer, que é um tesouro do estado de Santa Catarina. O bairro, ele é algo realmente que a gente tem que ter muito orgulho, né? E eu queria que você falasse, né, do coral, dessa estrutura que você tem aqui, que você traz pra gente hoje. São quantos integrantes? Como é que é? Então, todos os dias, como eu comentei, a gente sai do bairro, dois professores de manhã, dois à tarde, com 40 alunos cada grupo. Dois grupos de manhã e dois à tarde, média 40 alunos. E a gente faz um roteiro e vai visitando as empresas do roteiro que a gente prepara, né? Todos os dias a gente faz. E aí até umas 11 horas a gente fica se apresentando nas empresas. Volta para o bairro, almoça, pega a turma da tarde, porque a gente atende... No vespertino, a gente atende 283 alunos. No matutino, 286. Então, é uma galera bem grande. Isso só no fim do ano, né? Sim, que sim. Vocês estão retribuindo tudo aquilo que a comunidade faz com vocês ao longo do ano. Isso. A gente visita as empresas somente para agradecer pelo período de 2022, que são parceiros do bairro e contribuem para que essas crianças possam ter essas atividades. Hoje são quantos alunos, então, integrantes lá no bairro? Hoje a gente atende 1.600 alunos. É muita gente. Muita gente, é. Formou já quantos anos de bairro? 73 anos, o bairro completou agora dia 1º de setembro, mês passado. Nossa, é muito tempo, é muita história, muita, né? Muita história para contar. E por isso que a gente, nesse dia tão especial para NDTV, Record TV, no sul de Santa Catarina, a gente quis convidar vocês, Lesi. Eu, em nome de toda a nossa equipe, de toda a nossa emissora, até me atrevo a dizer, todo o nosso grupo, né? A gente gostaria de agradecer. E eu gostaria de dizer, através daqui, de mostrar o coral do bairro, né, os instrumentos, o pessoal que toca os instrumentos também, que é uma honra poder contar a história do sul do estado através da NDTV. Então, contando a história do bairro, trazendo eles daqui, sinta-se em casa, abraçado também, né, a sua história. Eu sempre falo no Ver Mais, né, que a história das pessoas de casa merecem ser contadas, né? Então, o Ver Mais é esse espaço para a gente evidenciar, ressaltar as nossas coisas boas. Agradecer em nome do bairro a todos. Muito, muito obrigada. Vamos ouvir mais? Vamos. Então, vamos aqui pro cantinho ouvir mais o coral do bairro da Juventude. Para vocês, ó. E a maestrina Júlia Dias é responsável por isso tudo. Que maravilha, Júlia. Parabéns. Obrigada, Gi. Ai, piada. Eu acho que tem um monte de gente que é arrepiada aqui atrás. Ô, Júlia, como é que é o trabalho com essa galera toda no bairro da Juventude? Além de mim, tem outros profissionais, né? Outros professores que trabalham lá com a gente. A gente tem uma parceria muito grande. A gente tem os professores de cordas, metais, violão. Então a gente preparou toda essa galera, né, durante alguns meses para estarmos apresentando no roteiro de Natal com um grupo misto, que foi a nossa ideia esse ano,
de então trazer um pouquinho de cada atividade musical lá do Bairro da Juventude. É, vocês ensaiam o ano todo? Apresentações, como é que é? Porque no final vocês concentram, né? Daí mais de 300, eu acho, apresentações? Sim, a gente, desde que começa as aulas ali em fevereiro, a gente já começa a formar os grupos, né, das atividades ali. Eles escolhem as atividades que eles querem fazer e a partir daí a gente vai montando os grupos de ensaio geral, os grupos que são iniciantes e vai preparando eles para as apresentações no decorrer do ano. Mas as crianças estão se preparando desde fevereiro, março, já, né? Alguns estão aqui, outros estão em outro lugar com outro professor se apresentando. Demais. E alguns estão no bairro fazendo outras atividades para também ter a rotatividade e poder descansar um pouco, né? Porque, gente, é uma maratona. E vocês gostam, crianças? Sim! Quem é que quer seguir a carreira musical aí? Alguém já sabe? Hã? Tem muitos artistas aqui. Aí. Tem uma que diz que já quer ir lá conhecer a TV, né? Ah, que legal. Perguntou como é que é trabalhar na TV. Bom, Júlia, parabéns, professor Renato. Obrigado. Crianças, parabéns. Vocês alegram o Natal de muitas pessoas. Tenho certeza que muitas pessoas agora aqui na praça passaram que estavam tristinha e ouviram o bairro, né, Júlia? Ouviram vocês cantando e já mudou o dia. Sim, já mudou com certeza a vibe, o clima e já criou esse ambiente de Natal. Sim. Né? E por isso tão importante nesse dia de aniversário nosso estar com vocês aqui, tá, Júlia? Parabéns. Obrigada. Tá? E vamos encerrar com vocês aqui cantando mais uma? Então tá. Vamos lá. Então tá, gente. Valeu, gente.